Seja bem-vindo ao canal, eu sou Cláudia Lima e hoje eu vou te ensinar a fazer esse modelo de barrado, que é um modelo frente e verso. Eu fiz aqui com a linha 100% algodão de tex 295 e agulha 1,75 mm. Espero que você goste do nosso barrado de hoje. Antes de começar, eu gostaria de te convidar a se inscrever no canal e ativar as notificações, caso você ainda não seja inscrito. E eu gostaria que você deixasse no comentário se você prefere fazer um barrado em duas cores, que seja com um acabamento branco, ou se você prefere fazer um barrado de duas cores, que seja um motivo branco com um acabamento colorido, tá bom? Para eu saber a preferência de vocês. Então, agora, vamos ao passo a passo. Bom, pessoal, então eu vou iniciar fazendo um ponto baixo aqui, ó, bem na ponta do tecido. Agora, eu vou fazer, então, duas correntes, dou um espaço, na barra do tecido faço um ponto baixo alongado, formando aqui meu primeiro caseado. Duas correntes, dou um espaço, na barra do tecido faço um ponto baixo alongado, formando o segundo caseado. E eu vou seguir caseando meu tecido dessa forma até chegar lá na outra ponta. Eu preciso de caseados múltiplos de 4 menos 1. Então, eu vou deixar na descrição do vídeo e também no comentário fixo algumas sugestões de quantidade de caseados para vocês colocarem no tecido de vocês, tá bom? Vou então adiantar o meu trabalho e daqui a pouco eu volto para a gente iniciar aí a nossa primeira carreirinha. Bom, pessoal, então já caseei meu tecido até chegar aqui na outra ponta. Agora, eu vou subir aqui, ó, três correntes para dar altura de um ponto alto, viro meu trabalho para o avesso, laço meu fio, vou soltar aqui o primeiro caseado, venho no segundo caseado, eu vou fazer aqui, ó, dois pontos altos. Fiz os dois pontos altos, agora eu vou fazer cinco correntes, laço meu fio, volto para dentro do mesmo caseado e vou fazer mais dois pontos altos. Então, aqui, ó, no segundo caseado, eu tenho um lequinho de dois pontos altos, cinco correntes e dois pontos altos. Agora, eu laço meu fio, salto um caseado, venho aqui no próximo caseado, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos. Fiz os dois pontos altos, agora eu vou fazer aqui, ó, cinco correntes, laço meu fio, volto para dentro do mesmo caseado e vou fazer mais dois pontos altos. Assim. Agora eu laço meu fio, salto um caseado, venho no próximo e vou repetir aqui o meu lequinho de dois pontos altos, cinco correntes e mais dois pontos altos aqui, ó, dentro do mesmo caseado. Então, eu vou seguir trabalhando dessa forma por toda a carreira e daqui a pouco eu volto pra gente dar sequência. Bom, então, pra finalizar aqui a minha carreirinha, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto no ponto baixo que eu tenho aqui na outra ponta do tecido e vou subir três correntes. Agora, eu viro o meu trabalho aqui para frente, venho aqui, ó, dentro do intervalinho de correntes do meu lequinho e faço um ponto baixo. Agora, eu laço meu fio duas vezes, venho aqui dentro do meu próximo lequinho e vou fazer um ponto alto duplo. Então, aqui eu busco meu fio, volto, alongo, uma laçada eu tiro duas, uma laçada eu tiro duas, uma laçada eu tiro duas. Novamente, duas laçadas na agulha, passo dentro do intervalinho, busco meu fio, alongo, uma laçada eu tiro duas, uma laçada eu tiro duas e uma laçada eu tiro duas. Então, eu vou trabalhando pontos altos duplos, passando aqui dentro do intervalo de correntes do meu lequinho, até completar cinco pontos. Então, aqui eu já tenho quatro. Agora, eu vou fazer, então, o quinto ponto. Dessa forma. Então, eu faço duas correntes, laço meu fio duas vezes, volto aqui para dentro do intervalinho de correntes do meu lequinho
e vou fazer mais 5 pontos altos duplos. Então, aqui, ó, fiz os 5 pontos altos duplos, duas correntes e 5 pontos altos duplos dentro do mesmo intervalinho, aqui, ó, dentro do mesmo lequinho. Agora, eu vou passar para dentro do lequinho seguinte e vou fazer um ponto baixo. Laço meu fio duas vezes, passo para dentro do próximo lequinho e vou repetir aqui o meu lequinho de 5 pontos altos duplos. Duas correntes e mais 5 pontos altos duplos. Então, já tenho aqui 4 pontos. Vou fazer aqui o meu quinto ponto. Fiz os 5 pontos, agora eu faço duas correntes, laço meu fio duas vezes e faço mais 5 pontos altos duplos. Então, já tenho aqui 4, vou fazer aqui o quinto ponto. E depois, eu prendo com um ponto baixo dentro do próximo lequinho. Então, eu sigo trabalhando essa carreirinha dessa forma até o final e daqui a pouco eu volto pra gente dar sequência. Bom, pessoal, então, terminei aqui minha carreirinha, que eu fiz aqui meu último lequinho, prendi com um ponto baixo dentro do último lequinho da carreira anterior e fiz 3 correntes para baixar, prendi com um ponto baixo na terceira corrente que eu fiz para subir lá no início da minha primeira carreira. E fiz mais uma corrente para arrematar, porque agora eu vou trocar de fio para fazer o acabamento. Então, eu tenho aqui, ó, as 3 correntes que eu fiz para subir no início da minha segunda carreira. Eu venho aqui no ponto baixo, que eu fiz 3 correntes e prendi com um ponto baixo dentro do intervalo de correntes do lequinho da minha primeira carreira. Vou passar a minha agulha aqui no ponto baixo e vou fazer um ponto baixo para prender o meu fio. Agora, eu laço meu fio, já vou colocar aqui atrás o que sobrou do fio branco para fazer o acabamento. Eu laço meu fio e aqui, ó, vou laçar duas vezes. Tenho aqui, ó, aqui são as 5 correntes do meu lequinho da primeira carreira. Vou passar a minha agulha entre o lequinho, entre as 5 correntes e o lequinho de 5 pontos altos. Passo a minha agulha aqui por trás e saio com ela aqui na frente, dentro do intervalo de 5 correntes do meu lequinho aqui da primeira carreira. Então, eu vou posicionar melhor aqui para poder trabalhar. Laço meu fio. Volto, alongo, uma laçada eu tiro duas, uma laçada eu tiro duas e uma laçada eu tiro duas. Agora, eu venho aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu vou fazer, então, um ponto alto, daquele primeiro ponto alto duplo do meu lequinho. Então, eu vou caminhando, fazendo aqui, ó, um ponto alto para cada um dos pontos altos duplos que eu fiz na carreira anterior. Fiz, então, os pontos altos, cheguei aqui dentro do intervalo, eu vou fazer 3 pontos altos. Feito os 3 pontos altos, eu vou fazer um picô de 4 correntes, fechando aqui nas alcinhas do ponto alto com um ponto baixíssimo. Laço meu fio, volto para dentro do intervalinho e faço mais 2 pontos altos, porque assim eu fico com 5 pontos altos aqui dentro do intervalinho, o picô no terceiro ponto fica bem centralizado. Então, agora, eu vou caminhando, fazendo um ponto alto para cada um dos pontos de base
até chegar lá no último. Feito isso, agora eu laço meu fio duas vezes, vou passar aqui a minha agulha entre as cinco correntes do lequinho da primeira carreira e os cinco pontos altos duplos. Para sair aqui, eu vou passar por trás para sair aqui, ó, dentro do intervalinho de cinco correntes. Vou posicionar melhor aqui o meu tecido para poder trabalhar, busco meu fio, volto, alongo. Uma laçada eu tiro duas, uma laçada eu tiro duas e uma laçada eu tiro duas. E assim fica aqui, ó, meu primeiro motivo. Agora, eu tenho o ponto baixo que eu fiz no intervalinho de cinco correntes do meu lequinho aqui da primeira carreira. Venho nesse ponto baixo, vou fazer aqui um ponto baixo. Laço meu fio duas vezes. Passo a minha agulha aqui, ó, entre as cinco correntes e os pontos altos do lequinho da segunda carreira. Saio com ela aqui, ó, dentro do intervalinho de cinco correntes do lequinho da primeira carreira. Posiciono melhor para ficar mais fácil de trabalhar. Uma laçada, eu tiro duas. Uma laçada, eu tiro duas. E uma laçada, eu tiro duas. Dessa forma. Então, agora eu vou caminhando, fazendo aqui, ó, um ponto alto para cada um dos pontos de base. Laço meu fio, venho dentro do intervalinho de correntes e vou fazer, então, três pontos altos. No terceiro ponto alto, eu faço um picô de três correntes, aliás, quatro correntes. Fecho o picô aqui com um ponto baixíssimo. Volto para dentro do intervalo, faço mais dois pontos altos. E agora, eu caminho fazendo um ponto alto para cada um dos pontos de base. Feito isso, eu laço meu fio duas vezes, passo aqui a minha agulha entre os cinco pontos altos duplos e as cinco correntes, até sair aqui, ó, dentro do intervalinho de cinco correntes do meu lequinho. Vou posicionar melhor aqui, laço meu fio, volto, alongo, uma laçada eu tiro duas, uma laçada tiro duas e uma laçada tiro duas. E está pronto aqui o meu segundo motivo. Agora, é só fechar com um ponto baixo sobre o ponto baixo que eu tenho aqui, ó, dentro do próximo lequinho. Então, eu vou seguir trabalhando dessa forma até o final da carreira e daqui a pouco eu volto pra gente finalizar. Bom, pessoal, então, aqui, ó, finalizei aqui a minha, o acabamento dos meus motivos. Então, agora, pra finalizar aqui o biquinho, eu venho e faço um ponto baixo sobre o ponto baixo que eu tenho aqui, ó, no último lequinho da primeira carreira. E agora, eu faço mais uma corrente para arrematar. O que sobrar do fio do arremate, eu vou escondendo, passando aqui, ó, por dentro dos pontos. Então, quando tiver aqui no avesso, é só cortar o excesso. Está pronto aí o nosso barradinho de hoje. Então, esse é o nosso trabalho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal e eu aguardo vocês no nosso próximo vídeo. Até lá!